Gabriel. Onde você estava? Gabriel, a gente precisa conversar. Então, pra mim não dá mais. Gabriel! Gabriel! Gabriel, abre essa porta, Gabriel! O que você tá fazendo aí dentro? Para com isso! Abre essa porta! Ah.
E aí, Zica? Oh! E aí, olha aí o da Ujo! Opa, calma aí, chefe. Calma aí. Ajudei o Zica. Dormi, cara! Ei, vem dormir, cara! Vai com seu patrão lá, velho. Chama o cara. Vai acordar lá, o cara. Tá errado aí, velho. Vai acordar o cara. Te falando. Mano, mas tá errado. Ei, João! O que tá errado aí? O que tá errado? Pô, tá errado aí. Tá errado véio. O quê? Faltando o Wilson, tem que eu trouxe aí, mano. Pega aí que nós vamos conversar aí fora, irmão. Ah, velho. O que tá errado aí? Mostra pra mim. Faltou um aí, velho. Faltou um por quê? Pô, velho. Que bagulho que você me deu, pô. Aí, ó. Ué, tem três aí, irmão. O que tá errado? Faltou no estranho que eu te dei aí, velho. Velho, não quer mais ver você. Mano, baixa a mão pra falar comigo. Fala baixo. O que é? O que é? Meu berço, meu estranho, tudo aí, velho. Já era, velho. Vaza, meu irmão. Tem que me dar um aí, irmão. Vaza, meu irmão. Vaza. E aí, velho? Vaza, meu irmão. Vaza. Aí, velho. Vaza, irmão. Porra, velho. Arrombado. Maria! Gabriel, eu te amo, mas eu não posso mais viver assim. Essa sua doença tá matando a nossa família. A gente tá morrendo junto com você. Isso eu não posso permitir. Se você quiser deixar essa vida, ter sua família de volta, existe uma cura pra isso. Mas depende de você e só de você.
Opa, e aí, irmão? Beleza? Gabriel, né? Seja bem-vindo. Tava te aguardando. Primeira coisa que eu quero que você entenda é que aqui dentro você é livre. Aqui não é uma prisão. Inclusive, a hora que você chegou, você percebeu que não tinha nem cadeado no portão. E dessa mesma maneira que você chegou e entrou aqui, você tem também a opção de ir embora a hora que você desejar. Mas se você quiser mesmo, de coração, deixar a vida que você tinha antes de você chegar aqui, você veio no lugar certo. As medicinas naturais que eu estou te oferecendo aqui vão te dar a oportunidade de você deixar lá para trás todos esses vícios que você está carregando. Porém, elas não funcionam sozinhas. Você precisa realmente estar decidido a abandonar aquilo que não te serve mais. Eu estou decidido, sim. Então seja bem-vindo, meu irmão. O passo mais importante você já deu, que é de ter chegado aqui. O seu processo de cura já começou. Eu tava deitada na cama e o gatinho subiu em cima de mim. Minha mãe é florista da aldeia. Nossa, o que será que tem no lanche? A rainha. Bem-vindo, irmão. Minha mãe é florista da aldeia. Nossa mãe é jardineira, a rainha. Senta no barraco aí, mano. E aí, chegando agora, irmão? É. Você. Tem tempo, tá aí? Já faz um tempo já. Mudou minha vida, graças a Deus. Que bom pra você. Já conheceu tudo aqui? Mais ou menos. Já foi na cachoeira? Cachoeira? Boa noite, meus irmãos, minhas irmãs. Boa noite. Sejam todos bem-vindos. Vamos começar a cerimônia da Ayahuasca. Eu quero que em meditação e em silêncio vocês encontrem tudo aquilo que vocês vieram buscar aqui. Rauch, rauch. Primeiro, para comungar as mulheres e depois os homens. Meu pai, estou aqui de joelhos, te pedindo para que o Senhor transforme a minha vida, porque eu já não aguento mais. Enche cada espaço vazio em mim, muda a minha vida. Estou de joelhos em frente ao seu altar, te pedindo para que seus anjos me cubram com suas asas e me tragam a cura e a paz que eu tanto preciso. Amém. Oi! Oi.
Vai, pega a bola, vai, vamos ganhar. Volta! Bora! Vai, bora, vamos! Bora logo, vamos! Que ele deu uma loucura. E aí? E aí? Bora fazer a trilha ou vocês estão cansados? Bora lá! Bora! A gente vai a pé? Gente, mas sério, vocês vão a pé? É lógico! Vamos. Ah não, eu vou ficar aqui lendo, eu prefiro. Ah, vai! Então vamos quem quer então? Partiu! Tchau, galera, vamos passeio! Falou. Tchau! Quem vai primeiro? Eu! Boa sorte então, viu? Boa sorte pra nós! Para todos! Cara, esse lugar aqui é muito massa. Esse lugar aqui é bom pra trazer umas minas, hein? Mano, quando eu sair daqui eu vou recuperar o tempo perdido, velho. E aí, irmão? E aí, Bruno? Cara, isso aqui tudo é muito intenso, mano. Eu tô com saudade de casa, da minha mulher, da minha filha. Cara, quando você sair daqui, você vai estar recuperado. Você vai poder ser o marido e o pai que você sempre quis. Amém. Nessas horas que estamos diante do fogo, Deus convoca tudo e todos num momento de oração para rezar e agradecer o dom da vida. Pai, me cura, Pai. Me transforma. Eu aceito a sua cura. Meus irmãos e minhas irmãs, está aberta a medicina do rapé. Gabriel? Oi? Eu vou cuidar de você hoje, tá bom? Tudo bem. A oportunidade que você tá recebendo hoje é grandiosa. Saiba aproveitar, tá? Beleza. Deixa a medicina trabalhar em você o que for preciso, tá bom? Certo. A medicina que eu vou te dar agora é um gole de luz. É teu renascimento. Saiba aproveitar. Obrigado. Obrigado. Você pode deitar. Eu vou ficar vindo aqui a todo momento pra te cuidar, tá bom? Sundara arrepiou. Veja o sol eclipsar. Não, amor, é perigoso. Depois da águia esqueci, da noite. O astro vem revelar. Depois da águia da noite, o astro vem revelar. A lua branca sobre a escuridão da alma, cavalgando com seu relho, sua saia.
Você tá bem? Acho que eu nunca tive melhor na minha vida. Precisa ir ao banheiro? Quero sim. Como eu te ajudo? Muito bom, mãe. Ai, que bom. Que bom você vai pra casa agora, sabia? E aí, irmão? Pronto pra ir embora? Tô, mano. Mas como é que vai ser agora? Se chegou, foi porque Deus te chamou. Aqui estás, aqui estou, dando vivas a você. Sundara arrepiou, veja o sol eclipsar. Depois da águia da noite, o astro rei vem revelar. Depois da águia da noite, o astro rei vem revelar. O poder da lua branca sobre a escuridão da alma, cavalgando com seu relho, sua saia e esporas, cavalgando com seu relho, sua saia e esporas. O estudo de onça pintada, encantada de Jurema, lírio branco de Oxum, o perfume da Açucena, lírio branco de Oxum, perfume da Açucena. Suindara arrepiou, piou, piou, para avisar que o sol está brilhando, seu destino é reinar. Que o sol está brilhando, seu destino é reinar.